Assim, gente, para início de discussão, após a gente conversar um pouquinho sobre o CRP, né, o ranking das marcas, né, eu gostaria, de solicitar que vocês anotassem os principais valores e determinassem os conceitos das marcas que seguem nas seguintes propagandas. Eu vou mostrar algumas propagandas para vocês, certo? E vocês vão anotando no caderninho, né, ou no celular, enfim. Né? A melhor, aquilo que for mais prático, mais tranquilo para vocês, vocês vão anotando quais são os principais valores dessas marcas. O que que são esses principais valores? O valor aqui que eu estou pedindo para vocês olharem e avaliarem, colocarem na forma de exercício, é o conjunto de significados. Tipo assim, quais são as principais ideias que são passadas naquela propaganda? Qual a principal palavra-chave que está lá oculta no discurso publicitário? Qual é o tipo de argumento que está escondido lá que fica como mensagem principal? Porque geralmente no texto, na fala, no som, você vai encontrar alguns valores subentendidos, né? E aí você vai ter que pincelar isso para entender qual é a estratégia da propaganda na hora de convencer o público, né? Então, esse é o exercício que eu gostaria de fazer com vocês aqui, né? E ao mesmo tempo que eu vou fazendo esse pedido para vocês anotarem, eu vou comentando, tá? Anotar, observar a propaganda do produto, logo em seguida dessa observação, né, da propaganda, anotar aquilo que está nas entrelinhas, né, não só o que está visualmente mais à mostra, né. Muitas vezes a mensagem principal está nas entrelinhas, tá? Muitas vezes um produto, por outro lado, quer mostrar claramente que o produto é mais do que preço. Né? Ele não quer só vender, ele quer passar um certo valor, uma felicidade, alegria, generosidade, né? E para isso ele vai pegar vários personagens, seja do cotidiano, seja da mídia de massa, para poder reforçar isso, para gerar impacto emocional. Algumas propagandas que nós vamos ver estão ligadas a isso, tá? Mas, primeiramente, o exercício fundamental que a gente vai fazer aqui, e eu vou comentar com vocês, tá? É o exercício de anotar palavras-chave importantes que estão colocadas como estratégia do todo do discurso daquela propaganda, tá? Então vamos lá. Nós temos três pôsteres da Coca-Cola aqui, pôsteres antigos, né? E eram feitos para gerar impacto num público que não advém da nossa época, né? O que é que nós temos aqui? Três pôsteres apresentados por três mulheres diferentes, né? Com três desempenhando papéis diferentes também, tá? Só que um primeiro ponto que nós temos que observar aí é o seguinte: o sorriso das mulheres ao segurar a garrafa de Coca-Cola, tá? Como uma espécie de meio pelo qual ela se torna feliz e se coloca socialmente. Tá? Isso você vai ver muito nas propagandas de cigarro antigas, né? Essa ideia de o cigarro te empodera socialmente, né? Aqui o que está implicado na frase, né? Quer dizer, o que está implicado no pôster é a ideia de alegria mediante o uso do produto, tá? É a ideia de colocar felicidade à disposição da pessoa que experimenta aquele produto com o qual a pessoa se delicia. Por isso que esses posters estavam ligados à ideia de felicidade, né? E aí nós temos cores alegres, né? Todas as cores dos posters são muito alegres, muito muito bonitas, né? São posters que têm uma pegada de pop art, né? Como vocês já sabem, né? Aquela coisa das cores vivas, saturadas, mas ao mesmo tempo trabalhadas em larga escala, independentemente da personagem que é produzida, a pop art está implicada aqui também, né? Você vê que não são necessariamente figuras famosas, né? São desenhos, né? Que estão implicados, né? Então, o que eu gostaria de fazer? Eu já dei uma dica para vocês, né? A ideia de felicidade, tá? Quais são os outros elementos que nós temos aí? Anotem aí, tá? Vamos ver se bate com as informações que eu vou colocar para vocês, tá? Primeira coisa que eu vejo aqui nesses posts é a ideia de felicidade mediante o uso do produto, eu já comentei. Segundo, é a ideia de poder feminino mediante uma alegria que se conquista socialmente. A mulher, ela nasce para ser feliz independentemente do papel que ela desempenha, né? Aqui é a mulher que está ligado a um papel social específico, por exemplo, ligar aos militares. Aqui é uma mulher aviadora, aqui é uma mulher
talvez uma mulher que trabalha ou uma mulher dona de casa, enfim. O que importa é que a mulher possa se orgulhar do fato de pertencer à sociedade e o produto será como que a garantia pela qual, né, a mulher se sente bem, né? Existia muito esse tipo de estratégia. O discurso, então, implícito, implicado aí é isso, né? Como sempre, a Coca-Cola usava e ainda usa, né, a cor vermelha. Os posters aqui estão em inglês, mas você pode perceber, traduzir algumas palavras, né? Aqui, thirst é sede, tá? Flying é voar, send é enviar, tá? Envie a sua sede pelos ares, né? Deixa a sua sede para lá. Então, tem um jogo aqui do papel da mulher como aviadora e a ideia de você mandar a sede embora pelos ares, né? Aqui em cima da marquinha tem pause. Pause, go refresh, né? Dê um tempo, vá se refrescar, né? Tem outros tipos de falas aqui, né? Coca-Cola deliciosa e refrescante aqui, ó. Entertain your thirst, né? Tipo assim, dê entretenimento para sua sede, né? Ou melhor, num sentido mais correto, né? Você vai preencher a sede da pessoa com a satisfação de tomar a Coca-Cola. Aqui não tem nada, né? Aqui não tem nada. No entanto, o significado está implícito no sorriso, nos gestos, né? Na maneira como o desenho, a mulher representada no desenho segura o produto, como a marca está lá atrás, né? De algum modo, como uma espécie de céu de consciência, né? Uma espécie de pano de fundo da alegria da pessoa, né? Isso aqui está tudo implicado. Então aqui você consegue observar posters magníficos que não tem tanto discurso publicitário escrito, mas tem discurso publicitário subentendido, né? Tem discurso oculto. E a ideia da gente nesse exercício é revelar, né? Aí o que eu gostaria que vocês fizessem, além de observar isso que eu falei, que vocês anotassem mais elementos que vocês encontraram aqui. Aí a gente passa para outra propaganda, tá? Tá, junto com os posters anteriores, você pode também fazer uma avaliação desses aqui, tá? Também são da Coca-Cola, né? Todos esses posters continuam sendo representados na forma de desenhos, né? E todos eles são em inglês, né? Ou seja, o contexto é norte-americano, né? Drink Coca-Cola, você vê aqui no poster da esquerda, né? E três mulheres unidas, num tipo de em algum local pelo qual se encontram para conversar, para ser felizes, enfim, dividir encontros, né? Aqui você tem também essa informação oculta, né? A ideia de Coca-Cola como mediador de um encontro entre amigas, certo? Você tem nesse pôster da esquerda da Coca-Cola exatamente essa informação, né? E uma formação triangular, né? Onde tem duas mulheres embaixo sentadas e outra em pé por cima abraçando as duas amigas, né? Conversando, vendo fotos, jogando conversa. Conversa construindo diálogo, né? De maneira tal que elas possam se sentir felizes. Mas, para tanto, a Coca-Cola é o mediador, é o elemento de encontro. Então, é como se o poster estivesse dizendo: com a Coca-Cola, você se torna mais sociável. Com a Coca-Cola, você se torna mais feliz. Você tem bons encontros, né? No poster da direita, tá? Temos um poster antigo também, que nos diz assim. A Collection of Vintage Advertisement, né? Isso foi um calendário lançado em 2008, né? Com propagandas vintage, tá? E dizendo que a Coca-Cola brilha. A Coca-Cola nos faz brilhar, nos faz feliz mesmo quando nós trabalhamos para servir o outro com Coca-Cola, né? Tem um pouco de ironia nessa história aqui, né? Mas é bom avaliar esse subentendido, né? O que é o subentendido deste outro pôster no canto direito? É o subentendido de que mesmo você sendo trabalhador e oferecendo Coca-Cola para o outro, aquela oferta do produto vai também te trazer felicidade, né? Embora você seja uma mulher que está servindo alguém, né? Então você tem vários tipos de perfil, né? Tem perfis aqui variados, né? Que estão representados em diferentes pôsteres, né? E vai determinar a posição da mulher na sociedade, né? No diálogo com a marca, tá? Vamos ver mais um aqui. Elvis Presley, né? Ele aqui está representado na forma de desenho, o garoto negro, né?
no pôster da direita, né? Também todos eles com felicidade no rosto, né? Come and get it, né? Venha e pegue, né? A Coca-Cola, né? Ice cold drink Coca-Cola, tá? Você tem aqui a ideia de unir arte e propaganda, né? Uma coisa muito muito comum antigamente, né? Isso aqui está muito presente. Esse pôster aqui do canto direito era interessante porque ele foi construído numa época, né? Década de 60, 70 e assim por diante, em que era necessário que as pessoas se afirmassem suas identidades, e continuam tentando afirmar hoje, né? Porque o preconceito, o racismo é muito grande. Mas quando a marca vai e coloca um garoto negro no pôster, é no sentido de realçar a importância daquela figura social, mas também fazer com que ele se torne garoto propaganda. Essa figura se torna garoto propaganda da marca, né? Ou seja, é uma oportunidade de mercado foi encontrado. Se há uma necessidade de romper com o racismo, automaticamente também é uma necessidade de você chamar as pessoas que sofrem racismo para representar a marca, o produto que você se coloca como uma marca moderna, uma marca diferente, uma marca poderosa, uma marca alternativa, né? Porque ela vai pegando essa oportunidade. Lembra aquela história que a gente falou? O posicionamento da marca muda conforme as demandas de mercado. E as demandas de mercado muitas vezes são pressionadas por necessidade de pessoas que não fazem parte do mercado de se sentir pertencentes àquele mundo do consumo, né? E aí a boa empresa, né, empresa que é de vanguarda em termos de indústria cultural ou em termos de indústria de propaganda de massa, né? Entende isso perfeitamente. O que é que ela vai fazer? Vai pegar aquelas pessoas que aparentemente estão fora da sociedade, que elas são excluídas, e você vai colocá-las como representantes da marca. Você vai revelar, vai dar empoderamento para elas, né? É por isso que nós temos tanto aqueles posters anteriores sobre as mulheres, assim como nós temos esse poster sobre o garoto negro, né? O Elvis também aqui é emblemático, ele é importante porque o Elvis também era uma figura de uma figura que representava valores alternativos, que era o valor do rock, né? Para a época era extremamente interessante, né? Fazer a Coca-Cola fazer apelo a esse conjunto de figuras socialmente determinadas para que a marca pudesse renovar, né? Isso aqui foi muito importante. A Coca-Cola se colocava aqui como uma marca engajada socialmente e também como mediadora da alegria daquelas pessoas que aparentemente não faziam parte da sociedade, mas a Coca-Cola aqui está se colocando como uma marca que vai ajudar essas pessoas a aparecer, né? Isso é o que está subentendido aqui nesses posters. Engraçado, né? Porque nada disso que eu estou falando está aqui diretamente colocado na peça publicitária, né? Mas você consegue encontrar cada um desses elementos quando você vai fazendo a avaliação de quem está no pôster, quais as cores usadas, qual os tons usados para a construção desse material. Ao fazer isso, você começa a observar que em cima de cada pôster tem um discurso e tem uma história implicada, tem um contexto específico pelo qual ele é usado, né? Isso é extremamente importante de se apontar, né?